Nada, a gente pegava lá de cima, lá. Onde? Isso aqui mesmo. Não. Vou pegar aquela lá. Acho que era ali, ó. Tinha que dar uma volta pra lá e falei que tinha fazia um S. Era ali, ó. Isso, mas nós podemos pegar aqui, ó. Aqui, ó. Vai ter que subir ali, ó. Não, mas espera onde eles vão ver ali. Depende do GPS, né? GPS feito no Japão, marca acho que é sueca. Rodando no Brasil. Estamos certo, a bandeirante. Ô Daniel. Então nós vamos sair para a direita. Direita 26.
falindo. Logo ali já, né? Gente.
essa, mas é lá de lá.